de papai. E aí, parece com quem? Comigo. O queixo é meu, olha ali. Você tá me ajudando, né? Vamos colocar mais coisa? Tá. Isso. Aí no 3 você vai chegar aqui e vem. 1, 2, 3 e... Uhul! Voltamos da piscina agora. O Tominho ficou dormindo. Eu vou tomar um banho enquanto ele dorme. Porque quando ele acordar eu já estou sem protetor solar no meu corpo. E, gente, uma sensação muito interessante morar aqui nessa casa. Eu não sei se em toda casa vai ser assim, mas essa casa aqui tá me dando muita sensação de que eu tô na praia. Uma sensação de praia. Eu não sei se é por conta da nossa área ali de fora, da churrasqueira, e aí tem aquele monte de planta. Eu não sei, mas é muita sensação de praia. E hoje, indo pra piscina, então, sério, muito surreal, muito gostoso. Eu sabia que eu ia me adaptar, porque é muito fácil se adaptar com o que é bom, né? Então, eu sabia que eu ia me adaptar com a casa, tudo, mas tá sendo muito melhor do que eu imaginava, a experiência de mudar de casa pra apartamento. E pra Sarah, não preciso nem falar, né, gente? Ela tá vivendo, assim, a melhor vida dela. Ela está completamente realizada. Sério. Que feliz. Tô muito feliz. Era uma vez quatro irmãos. Seus nomes eram Pedro, Suzana, Edmundo, Ilê e Lúcia. Um dia, brincando de esconde-esconde, Lúcia descobriu um guarda-roupa e entrou nele. Então, foi se esconder dentro do guarda-roupa, né, filha? Aí, o que aconteceu? Quando saiu pelo outro lado, encontrou um fauno chamado Senhor Túminos. Ele contou que ela estava em Nárnia e a convidou para tomar um chá. Mas o lugar é Nárnia. Aqui é Nárnia. Do outro, quando ela entra no guarda-roupa, do outro lado, ela sai em Nárnia, que é um mundo diferente. Quando chegaram em sua aconchegante casa... A mamãe vai ler pra você. O Senhor Túminos desabou a chorar.
verão ainda nem começou e eu só quero saber se falta muito pro inverno. Não nasci pro calor não, gente. Eu gosto de frio, trincando. Gosto de temperatura negativa. Gosto de nublado. Calor, suar. Não gosto muito não, tá bom? Obrigada. Dinha, quer ver a saia de sapo? Tu quer ver a saia de sapo? Olha como tua bochecha tá rosinha, porque tá muito calor. Olha quem tá ali atrás. O que é aquilo ali? Que tá aparecendo aqui no vídeo? Patinete. O patinete de quem? Do Sarah. Do Sarah. E me conta uma coisa. Você quer cantar uma música? Não. Não quer? Não. Não? Por quê? Você tá cansada? Tá com sono? Sim. Oh. Quem é que tá reclamando lá em cima? Então... O Tominha está reclamando? E por que você está com essa cara de triste? Por que você está triste? Tira isso da boca, filho. Por que você está com essa cara? Agora tá feliz? Tu não tá mais triste? Não. Não. Vai mostrar teu patinete. Fala, olha, gente, meu patinete. Ó, conversa com ele, filha. Conversa com ele. Que ele tá triste por alguma razão. Assim, não precisa, Tominha. Vai ficar tudo bem. Essas roupas eram da Sarah, quando a Sarah era bem pequenininha, que nem o Tominhas. Aí agora que a Sarah cresceu e a Sarah não usa mais essas roupas, quem usa é o Thomas. Entendeu? Minha roupa é pequenininha. Ah, a Sarah é grande. A Sarah não é pequenininha. Você não é grande? Não. Tu é bem pequenininha? Tu é bem pequenininha, eu não acredito. Legumes. E o que mais? E feijão. E feijão. Quem foi que fez toda essa comida? A mamãe. A mamãe. E tá boa? Tá boa a comida? Muito bom. Muito bom, muito bom? Tá. Então tá bom. Maluquinha. Come tudo, essa menina. Mas o que a sarinha tem? O que é que a sarinha tem? Tem orelha, tem olhinho e tem um monte de cachinho.
Eu vou ler Tominhas, meu amor, obrigada. Porque eu tava no Babito. Tominha Babeto? Sim. Princesa. Exausta. E falando em tapete, eu preciso comprar o tapete da sala, mas eu tô me enrolando, porque o tapete lá é grande, tem que ser um 3x2. E é tudo muito caro. Aí toda vez que eu penso, vou comprar, aí eu vou olhar na internet, aí eu vejo os preços, aí eu desisto. E aí a gente vai ficando sem tapete, mas a gente precisa de um tapete. Ai...